Carlos Oliveira! Olá, meus amores! Estão procurando um Freeze? Então procurem o HDN do Comando FEAR. Porque, cara, ele é o maior distribuidor de Freeze do GTA Online. E vambora pra demonstração. Todo mundo vai contar essa parte aqui, ó. O que pensa que eu sou? Se não sou o que pensou, me libera. Vamos estar, vai viver um outro amor. O que pensa que eu sofro? Se não sou o que pensou, me libera. Vamos estar, vai viver um outro amor. O que pensa que eu sofro? Se não sou o que pensou, me libera. Vamos estar, vai viver um outro amor. O que pensa que eu sofro? Se não sou o que pensou, me libera. Vamos estar. Miau. Solta me pé, meu nome é Gabi Pé. Sou polo. Pode estar tranquilo que ninguém vai ofender você, não, tá? Te garanto isso. Meu Gabi Pé, meu Gabi Pé. Meu Gabi Pé, se me balança, sou o Gabi Pé. Tá, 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 tá.